a lontra. Igual a quem forma para si, a partir da casa onde mora e da cidade em que habita, uma ideia de sua própria natureza e índole, eu fazia o mesmo com os animais do jardim zoológico. A começar pelos avestruzes, que se perfilavam contra um fundo de esfinges e pirâmides, até o hipopótamo, que habitava seu pagode como um mago em via de amalgamar o corpo ao do demônio, de quem é servidor. Praticamente não existia animal cuja morada eu não amasse ou temesse. Entre eles, os mais estranhos eram os que, pela localização da morada, tinham algo de especial. Na maioria dos casos, animais que viviam nos confins do zoológico. Era um rincão profético, pois como há plantas que, segundo dizem, possuem o dom de nos fazer ver o futuro, também há lugares que têm esse mesmo poder. Em geral são sítios abandonados e também copas de árvores, acuadas contra muros, becos sem saída ou entradas de jardim onde ninguém jamais se detém. Em tais lugares parece ser coisa do passado tudo o que nos espera. Portanto, sempre que me perdia naquele trecho do zoológico, regalava-me com uma espiadela por sobre o parapeito do poço, onde que se erguia ali como se fosse no centro de um parque de águas termais. Era a jaula da lontra. Uma jaula de verdade, pois barras robustas gradeavam o parapeito do tanque no qual morava o animal. Pequenas construções imitando grutas e rochedos orlavam ao fundo o parque oval do tanque. Foram concebidas como a casa do animal, embora nunca o encontrara lá dentro. E assim, a miúde, deixava-me ficar numa espera infindável, em frente daquela profundeza escura e insondável, a fim de descobrir a lontra em algum ponto. Se por fim conseguia, certamente era apenas por um momento, pois logo o reluzente habitante daquela cisterna sumia de novo para dentro da noite aquosa. Na verdade, o alojamento da lontra não era nenhuma cisterna. No entanto, sempre que olhava para aquelas águas, era para mim como se a chuva repentina, recolhida em todos os bueiros da cidade, viesse desembocar naquela bacia e alimentar o animal. Pois o animal que aqui morava era mimado, e as grutas vazias e úmidas lhe serviam mais como templo que como abrigo. Era o animal sagrado das águas da chuva. Mas eu não teria condições de dizer se fora formado nessas águas de despejo e na própria água do reservatório, ou se apenas se alimentava de suas torrentes e filetes. Todo o tempo estava sumamente ocupado, como se sua presença nas profundezas fosse indispensável. Mas eu teria podido ficar ali, com a testa grudada àquela grade, por dias a fio, sem me cansar de vê-lo. E com isso, ele também provava seu parentesco íntimo com a chuva, pois nunca era para mim o querido longo dia mais querido, nem mais longo do que quando a chuva, com seus dentes finos ou rudes, o penteava vagarosamente por horas e minutos. Tão dócil como uma garotinha, a lontra inclinava a risca da cabeça sob aquele pente cinzento. Então, não me cansava de olhar para ela. Esperava. Não que a chuva abrandasse, mas sim que caísse cada vez mais torrencial. Ouvia-a tamborilar nos vidros da janela, afluir nas canaletas e cair gargarejante nas sarjetas. Naquela chuva boa, sentia-me totalmente protegido. E meu futuro vinha ao meu encontro, rumorejando a semelhança da cantiga de ninar entoada ao lado do berço. Facilmente percebi que aquela chuva fazia crescer. Em tais horas, atrás da janela embaçada, sentia-me como em casa da lontra. No entanto, só percebi isso, de fato, na vez seguinte é que me encontrei de frente da jaula. Então, mais uma vez, tive de esperar um longo tempo até que o corpo negro e brilhante subisse à tona e mergulhasse logo em seguida para tratar de alguns assuntos urgentes.